Vamos iniciar mais um dia de muito aprendizado. Vamos lá! Hoje nós vamos trabalhar esse número aqui que tia Darley colocou na lousa. Quem aí lembra o nomezinho desse número? Isso, esse é o número 13. Para fazer o número 13, nós precisamos do número 1 e também do número 3. Eles dois, assim, bem juntinhos, formam o número 13. E eu trouxe aqui o cartaz, certo? Cartaz do número 13. Observem a sua formação, observem a escrita, certo? Do nome 13. E vamos observar também a sua quantidade. Nós vamos contar aqui as joaninhas, certo? Para representar a quantidade do número 13. Vamos lá, vocês ajudam tia Darley a contar? Preciso da ajuda de vocês. Vamos? 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nós temos aqui 13 joaninhas. Agora nós vamos observar como é que faz o número 13. Tia Darley vai mostrar o movimento para vocês. Vamos iniciar aqui fazendo o número 1, certo? Ó, nós vamos subir, descer e puxar a perninha. Logo após, nós vamos fazer o número 3. Vamos iniciar daqui. Fazer um barrigão e entrar, voltar e fazer outro barrigão. Então, esse é o movimento do número 13. Vejam só, eu tenho aqui alguns palitos de picolés e vocês vão ajudar a tia Darley a contar 13 palitinhos. Vocês ajudam? Vamos lá? Quero a ajuda de todo mundo. 1, 2, depois do 2, 3, 4, 5, 6, depois do 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, tia Darley vai contar, certo? Junto com vocês, mais uma vez, né? Eu peguei aqui 13 palitinhos. Vamos conferir se realmente nós temos aqui 13 palitos. Vamos lá, mais uma vez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nós temos aqui 13 palitinhos. E aqui nós temos o número 13. Isso mesmo, crianças! Muito bem! E nessa aulinha nós também vamos trabalhar o conceito de frente e de costas. E eu trouxe aqui a nossa amiguinha Aninha. Vejam só, Aninha, dá um oi para as crianças. Então, a Aninha, ela vai nos ajudar a entender esse conceito. A Aninha agora, ela está
de frente para vocês, observem. Agora a Aninha ela vai ó, virar e assim ela vai estar de costas para vocês, ó, de frente, de costas. E assim nós estamos trabalhando o conceito de frente e de costas. Vocês já observaram quem está aí na casinha de vocês? E aí, essas pessoas que estão aí, elas estão de frente ou de costas para vocês? Observem, certo? Depois vocês irão contar para a tia Darley. Agora, convida aí a mamãe ou o papai, o responsável que está aí com você, que tia Darley vai conversar um pouquinho com eles. Olá, tudo bem? Hoje trabalhamos com as crianças, o número 13. As crianças observaram a sua formação, observaram também o movimento, certo, do número 13. E também trabalhamos a sua quantidade, certo? Pegamos aqui 13 palitinhos de picolés e realizamos uma contagem com as crianças. Na aulinha também trabalhamos o conceito de frente e de costas, utilizando aqui uma boneca, certo? Para a tarefinha de casa, as professoras irão enviar atividades. Então, eu peço que os senhores orientem as crianças, observem se as crianças estão com alguma dúvida, certo? É muito importante o apoio de cada um dos senhores no momento em que as crianças vão praticar tudo que aprenderam, certo? Então, eu conto muito com a participação e a parceria de cada um dos senhores. E essa foi a aulinha, espero que as crianças tenham gostado. E chama aí a criançada. Oi, meus amores, tia Darley já está indo embora, mas não fica triste não, porque amanhã nós temos muito mais. Vamos cantar uma musiquinha? Adeuzinho, tia Darley, nossa aula terminou. Amanhã, na mesma hora, eu vou voltar, ora se vou. Tchau, tchau, tia Darley. Tchau, tchau, até amanhã. Tchau, tchau. Tchau, meus amores!